Bendito sea Dios. Bendito sea su santo nombre. Bendito sea Jesús Cristo, verdadero Dios y verdadero hombre. Bendito sea el nombre de Jesús. Bendito sea el seu sacratísimo corazón. Bendito sea o seu preciosísimo sangue. Bendito sea Jesus Cristo no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendito seja o nome de Maria, Virgem de Lima. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus santos, nos seus santos. Dizemos juntos. Deus e Senhor nosso, protegei vossa Igreja, dai-lhe santos pastores e dignos ministros, derramai vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre e Pai, sobre o nosso arcebispo e bispos auxiliares, sobre o nosso pároco e sobre todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos da vossa bondade no Brasil. Este é o farol, a paróquia em que habitamos, e a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar, e que se encomendaram as nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós, Senhor.